Bom dia, gente boa! Como vai? Tudo bem com vocês? Aqui comigo, graças a Deus, tudo bem. Pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo aqui com o Kaique. Todo mundo aí, muita gente aí conhece o Kaique no canal aí, perguntando do Kaique. E o Kaique, ele tá por aqui fora. E aí, Kaique? Bom ou não? Beleza? Beleza, até demais, hein? E aí, o que que você vai fazer hoje da vida? Uai, tô vendo um chifre que vai me fazer um... Ver se eu consigo fazer um berrante aqui nesse cabelo de vaca. Essa daqui tá aquela outra pendurada ali. E mais tarde agora nós vamos mexer com gado ali no matuco lá. Você vai mexer com gado? Mexer com gado. O cavalo tá na caminhonete. E ligado. Cadê o cavalo? Tá na caminhonete que vem cá. Ah, você já pôs aí? Já pôs em nós. Vai, Kaique. Eu não tava vendo aqui não. Essa porra da pampa, eu tô mansando ela de boca. Ah, essa aqui você tá mansando ela? Essa outra que tá aí, essa pampa? É, que chega lá, vocês vão ver. Você tá mansando ela ainda? Tô mansando ela de boca. Um homem pegou ela, só que aí ela tava muito ruim de boca. Aí o homem deu conta, eu tô pegando ela mexendo devagarzinho. E você tá acabando de amansar ela? É, amansar de virar pros lados, de boca. De barrar, essas coisas assim. Como se diz, de direção? É, arrumando a direção hidráulica dela. Era desacelerando sem ser hidráulica, agora vai ficar hidráulica. Ah, ela tá com queixo duro? Tá com queixo duro. Pode até ficar molinho. Eu tava sem óleo. Então eu vou filmar você lá, Kaique. Acompanha nós e nós chega lá. Falou. Ó, Kaique. Oi. Esse, olá, Kaique. Esse aqui é um pouquinho do gado, né? Ah, essa aqui elas não via nova que ela comprou. É, olha que não via da cor de boa. Ó, tá doido, que beleza. Essa é boa, é? Olha aí. A tropa tá aí, ó. Você vai pôr o sal aí, né, Kaique? Vai pôr o sal e agora vai fumando. Tá doido, que boizão bonito, hein, Kaique? Mansinho, é? Mansinho, ele. Às vezes dá alguma investida quando ela tá perto da vaca dele no cinho. Bonito, né? Bonito e bom, galera. É muito gordo. E aí, Kaique, você vai descer o cavalinho? Descer ele aqui agora e correr o gato, pegar um bezerro ali. Mostrar aí pra vocês. Ali. É mansinho, né? Você comprou esses dias, Giovana? Oi. Tá doido, dá gosto isso aí, é? Ai, mano, dá, uai. Nossa. Nem é acostumada comigo, ó. Beleza, é. Quantas tem aí, essas aí? 13. 13? Uma vale a pena, né? Tudo gordo, é? Chique. Aí, quem vai descer o cavalinho? Aqui agora. Pega mais. Não ergue. Não, mas chegou lá no ponto também, né? Tirar aí o primeiro, vira o cavalo primeiro. Essa aí que é a braba, Kaique. Não, ela é, não é que ela é braba.
brabo, ele é ruimzinho de boca. Ah, é que... Tá mansando agora, né? Aí, ó. O Kaique tá mansando ela agora. Tá mansando, né, Kaique? Vai arriar ela agora, Kaique? Vou chegar aí, Kaique. Amarrar ela aí, Kaique? Amarra ela. Opa! Com a cela, né, Kaique? Com a cela aqui. Capelo ninguém aguenta, né? Eu vou ficar daí, Kaique. Daí pra você filmar perto. Tira o saco daí, Kaique. Você vai amarrar de cá? Amarrar de lá, né? Pra tá brinquedo. Amarrar de lá? É. Põe o saco mais ele pra ela acostumar, sabe? É, mas você não pode ficar passando perto do pé desse trem, não. Tá mansando. Tem que pegar na confiança, né? Ah, mas isso. Não tá muito legal ainda, não pode dar, não. É, né? Tem que. Um pouquinho vai pegar nas confianças, né? Animal pega confiança na gente, a gente pega um... Ô Kaique, tem um que segue a gente lá, falou que vai mandar um presente pra você, Kaique. Pode mandar, né? Aceita com muito amor e carinho. É? Aceita, sim, mãe. Você quer mandar um chapéu, uma bota, uma roupa de cowboy pra você? Nós aceita, pode mandar que nem... Pode? Pode mandar, nós manda até um abraço pra ele. Ó. O Kaique aí é meu sobrinho, ó. Irmão, é, sobrinho da Giovana. E você vai ajudar a Giovana aí? Pegar um bezerrinho ali pra curar, né? Pegar um bezerro pra curar, Kaique? Tá com um bicho no umbigo. Dá uma laçada no meio do pasto ali e filmar pra vocês. Você vai laçar ele? Vou. E é agora mesmo? Agora. Então alguém quiser dar um presentinho pra você aí? Pode dar, que nem tá... Nós tá a ponta... Esperando. Esperando já. Eu vou ficar com inveja. A Giovana também quer ganhar presente, hein? Um chapéu novo, né? Também tá dando chapéu aí, ó. Só boné por enquanto. Um chapéuzão também. Faz bem, né, Giovana? Ganhar? Nossa, o meu tá na horinha de... Ah. Olha aí. Aí, gente, ó. E vocês mandar pra nós aqui, nós vai divulgar a loja de vocês aí, hein? Vou mandar que nós divulga. Nós vamos gravar um vídeo aí falando aí. Né, Kaique? É, oi. Pessoal, o Kaique vestidinho com essa roupa de cowboy, chapeuzão, a Giovana. Aí vai ficar mais bonito o vídeo ainda, hein? E nós vamos falar, né, Kaique? Nós vamos falar. Da onde veio. Da onde veio, o endereço, a loja. Quem que doou, né? Cidade, o nome do cara. Vou mandar que nós... O gado tá lá na frente, ó. Capaz que logo está aí. E Kaique. Só de canto, pô. Só de lá. Só do lado, de lá, Kaique? Só de lado, que cá deixa pôr. Tá brincando? Outro lado. Olha aí, gente. Tá me
Quantos anos você tem, Kaique? Eu tenho duas, fazer três agora em julho, dia 20. Alguém quiser mandar algum presente de aniversário aí? Ó. Oh. Pode mandar, que nós. Você faz aniversário que dia? Dia 20 de julho. Dia 20 de julho é aniversário teu? De junho, é. Dia 20 de junho, né? Fazer fica, uma festinha. Fica mais velho? Fica mais velho. É isso aí, ó. Já riou, Kaique? Tô acabando de riar ela aqui agora. Vou pegar um chicote ali pra ela tocar o gado. Segura o chantão aqui, Giovanni. Ô, Kaique, acabou de arriar, Kaique? Acabei de riar. Prontinha pra... Quer de cá? Porque o sol tá atrapalhando aqui, Kaique. Ô, Sansão, vem cá, vem. Segurar o Sansão aqui, ó. Ê, Kaique. Aí, ó. Aí já tá ficando boa já, Kaique, de volante aí. Olha. Olha lá, gente, ó. Olha, um molequinho desse aí, gente, ó. Amansando um animal desse aí, aí. Olha. Olha lá. Uhul. Já ficou boa de freio, Kaique? Kaique. Oi. Já tá ficando boa de freio ou não? Tá ficando boa as peças. Dá um repicado nela pra lá, pra nós ver. Aí tá bom. Ô, cavaleiro. Aí sim, é Kaique. Aí, Kaique. Olha o Caicão aí. Uou! O jeito moleque tem prilão. E aí, vem lá, ó. Olha aí. Olha o freio do trem. Uou! Tá boa de boca já, ué. Quinto repasso também, né? É quinto repasso, Kaique? Quinto repasso. Tá nada, né? Aí, pessoal. Aqui eu vim cá filmar aqui a Giovana e o Kaique mexer com o gado. E mostrar a água, né? Que eu furei aqui aquele dia, né? Cê, tinha gente aí que tá perguntando. Você não mostrou a água que você furou lá pra tua irmã? Gente, olha aí. Que maravilha, ó. Ó, quatro mania de água. Olha aí. Parecendo um ouro. Tá até derramando, ó. Então tá aí, ó. Mostrando pra vocês aí o serviço que eu fiz, né? Ó. Aí o cara puxou a tampa aí só pra mostrar pra vocês aí, ó. Tá vendo aí? Ficou filé. Acompanha nós aí agora que o Kaique vai buscar um bezerro ali, laçar pra nós ver, né, Kaique? É, oi. Vai curar um bezerro ali. Ele e a minha irmã Giovana. Acompanha nós aí. Acelera, trem. Tá aí, que você... Você vai laçar o bezerro pra nós ver? Vou tirar o laço aqui já pra deixar no jeito. É, então busca o bicho lá pra nós ver. Só isso, vai buscar o gado lá na frente. Tá lá, ó. Olha lá o gado, ó. Aqui tem umas nuvias aqui que ela comprou agora, pouco dia, tá separada, né? Vocês viram aí que beleza? Viada gorda que a Giovana comprou. Pode ir. Agora eles vão lá buscar aquelas lá. Tá no parte de baixo aqui. Tem um bezerro lá que vai curar eles, né, Kaique? Curar ele. Então acelera o avião aí.
que nós vai acompanhar vocês aqui. Agora mesmo o gado tá aqui, gente. Acompanha nós aí. É o gado, gente. Esse aqui é outro gado dela. Estão vendo aí, ó, que beleza. Ó. Que maravilha, né, gente? Dá para contar aí, gente, esse outro gado aqui. Olha o Kaique, famoso Kaique, tá aí. O gado tá me estranhando aqui. Ai, ai, ai. Deu B.O., hein? Rapaz, o gado voltou tudo. E lá vai voltando o resto, ó. Pai do céu. O gado é gostoso de mexer, né? O Kaique. Vai lá assar o bezerrinho, Kaique. Chega mais perto ali. Kaique vai tentar laçar o bezerro lá, ó. Eita, o gado voltou de novo, gente. Meu gado de novo, gente. Rapaz do céu, o bicho tá dando trabalho, viu? Esparramou o gado no pasto inteiro. Vamos ver o que vai dar, né? Ela vai trocar de cavalo, Kaique. Vamos ver o que vai dar aí. Olha o gado aí. Mas vai acabar dando certo, né? Acompanha nós até no começo aí, gente. Acompanha nós até no final aí. Kaique aí. Rapaz do céu. O gado não quer vir, não? Olha o Kaique rodeando lá. Aí, gente, ó. Mais um pouco do gado tá vindo. Tá achando que estava com medo de mim ali? Ó, acho que agora vai dar certezinho. O Kaique vem tocando o resto lá, ó. Lá na frente, ó.
O Kaique. Vem vindo aí. Eu queria que dá certo agora, né? Ter umas três vezes aí que o gado volta pra trás, né? Mas a vaca tá investindo lá no Kaique por causa do bezerro, né? Olha lá. Ó, a maioria do gado tá pra cá já. Só esse resto pra trás aí. Ai, você tá dando um trabalho. Ai. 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 Ah, passou tudo de novo. Meu Deus do céu. Ô, Kaique. Feia. O gado voltou tudo para trás de novo, gente. Vai lá. É. Será pega a gente ainda. Ai, fui voltando de ré, medo da vaca aqui. Ai, caí. Aí, gente, o gado estourou de novo. O gado tá saindo nós dois aqui, velho. Eu ando no meio do gado de a pé, tranquilo. É? É, vem de novo. Tentar mais pela oitava vez. Vamos ver, gente, o que, que vai dar agora. Aí, Kaique, joga o laço. E a vaca não quer deixar o Kaique laçar o bezerro, não. Aí, gente, de novo. Que trabalho. Pode ir em cima dela, Kaique. Aperta ela, Kaique. Aí, ó. Aí. Dá trégua pra vaca, não. Kaique tá doido pra laçar o bezerro, a vaca não deixa, gente. Até agora, hein? Meu Deus do céu. A vaca não deixa o Kaique laçar. Pera aí, Kaique, eu vou ajudar você. Tá um pouco tremido aqui. Aí, pera aí. Vai devagarzinho com carne que você consegue laçar o bezerro. Aproveita essa oportunidade aí, senão. Não já era. Ela tá querendo pegar o cavaleiro com o cavalo, tudo, ó. Olha o cavalo mais de baixo um pouquinho, você, às vezes você laça. Não, tá doido, ela te pega você. E, gente. Rapaz, essa vaca já deu trabalho hoje. Correu no espaço inteiro. Porque lá de baixo, pra você jogar o laço, Kaique, vai devagarzinho. Lá já é, ela protege o bezerro, não deixa o Kaique laçar. Fica de lá mais pra frente, Kaique, do lado de lá. O cavalo tá morto já. O cavalo tá cansado, né? É, olha lá, o bezerro tá com o rosto de... Vem que turiar ele. O bezerro tá com a cara debaixo do pescoço da vaca. Cadê a Giovana? Tá tocando os outros lá? Giovana desistiu. Vamos aí, agora vai dar certo. Vê se você consegue chegar mais perto. Mas eu peguei pro pé. Não, vê se você consegue chegar mais perto com o cavalo. Não dá.
Aí, ó. Consegue você jogar o laço nele de qualquer jeito. Mas aí ele esconde a cabeça. Aí, lá de cima. Toca o cavalo de cima. De cá. Faz de conta que você não quer nada com ela. Aí, ó. Vai, ó. Tá vendo? Ele esconde. Ela esconde o bezerro, gente. Olha lá. O aproveita enquanto o bezerro tá cansado. Lá sai pro pé, coiã. Falar pro filho. Não é fácil a vida do boiadeiro, não. Lá sai sem café. Não, mas se é piada do cavalo, ela te pega, Kaique. Pega não. Olha, Kaique. Eu vou sair daqui que o negócio vai sobrar pra mim. Darinha, fica aí. Ai do céu. Olha. Aí, deixa eu coisar no arame lá, que quer dizer, pega ele lá. Ai do céu. E atravessou de lá? Olha lá, gente. A vaca atravessou. O bezerro atravessou o ar. Pegou não, gente. Acompanha nós aí, gente. Ô, Kaique, agora trouxe... Aqui, eu vou pegar um laço agora. Ô, Kaique, agora trouxe reforço, né? Agora vai pegar o bezerro mesmo, gente. Então, se reforço. Olha lá, o outro cavalinho já tá lá na frente. Aí, vai. Agora vai. Ó. Agora busca mesmo. Rapaz, mas o bezerrinho tá dando trabalho, gente. Trouxemos reforço lá, ó, tá vendo? Mas... tá feio, é? A vaca protege o bezerro, não deixa laçar. Rapaz, tá mais de uma hora aqui, nós aqui. Laçou a vaca e o bezerro de uma vez, Kaique. Jogar no bezerro, a vaca protegeu o bezerro. Enfiou a cabeça na frente. Aí laçou o vaca com o bezerro, com tudo. E agora pra tirar esse laço da cabeça dela? Não, agora nós vamos quepar o seu molho pra nós, né? O cavalo não chega lá perto, Kaique. Chega não. Hã? Já chega, né, mãe? A gente sabe. Vai ter que bombear esse laço dela mais, né? Pareia lá, Kaique. Pareia lá. Hã? Vai estar numa gente aqui. Ô, viu, se ela é inverso não sei. Rapaz, mas essa vaca deu trabalho hoje, hein, Kaique? Ah, você tá doido. Olha. Isso é um de verdade. Pai do céu. Será que ela não vai sair catando nós, não? Não. Faz dessa também, não dá nada, olha. Não tem chifre. Não dá nada, não. Não se esfrega. Aí, ó. Tirou a corda da vaca. Agora ficou só o bezerro. Agora, Kaique. Agora tem que arrastar o bezerro, né, Raul? Arrastar o bezerro. E a vaca acompanha. Você quer amarrar esse laço na ponta desse outro lado, né? Soltar ele no meio do pau, nós pega ele. Nós pega o laço e rasga embaixo da cerca. É, pera aí agora, então, vem pra cá, tá aí. Amarra aqui, ó, mais na ponta do laço, mexe. Não, não, bobeira muito comprido também, é bobeira. Ou não? Você que sabe, aí nós pega no meio do pasto lá, é mais fácil. Não, mas se for muito comprido o bezerro, trava nas árvores, né, Roberto? Não, mas... é. Olha, Roberto, você pega. O.
Aí, passa pra trás. Agora vai dar. Passa pra trás aqui, ó. Jeito, você fala. Xixe o bezerro no cavalo, tá aí. Porque essa vaca vindo você. Sai daí, ele agora. Tá pra cá aqui, gente. Aí vai. Soltou o bezerro com a corda, agora vai. Olha lá. Cutuca, aproveita o embalo, Kaique, agora vai. Vai. Pra trás aí. Segura, Kaique. Segura. Segura, Kaique. Agora vou pegar. Deixa a bambia, ó. Tá ali, ó. Ele tá de lá aí, Rovir, só de lá da capoeira aí, ó. Aí tá bombinho. Cavalo. Aí. Oi. Agora vai errar ele. Não, agora já tá pronta. Xincha ele, tá aí. Né, Kaique? Agora. Ô, Kaique, mas deu trabalho, não deu? Ah, falar pra vocês. Hã? A vida de um peão, acabou que tem gente que não valoriza, mas olha. Quantas horas faz que tá mexendo isso aí? Umas 5, 4 horas. Nós tá aqui desde meio-dia, nós chegamos aqui meio-dia. Agora já é umas quase 5 horas, né? Umas 5 horas, já bebi 4 litros d'água. Nossa. Como é que a vaca protegia o bezerro, não deixava se laçar, né? Não deixava laçar. Se laçar no meio do mato ali, né? Coamos a vaca no meio do mato e pega num pé e... Lacei a vaca, amarramos a vaca. Depois o bezerro ficou livre, né? Laçamos o bezerro. Foi preciso laçar a vaca primeiro, né? Laçar a vaca primeiro. Você vê, gente, ralou o bezerro no chão, ó. O bezerro cansou e deitou. Mas o importante é que deu certo, né, Kaique? Deu certo, graças a Deus. Dá uma laçada aqui, agora não arrasta aí pra dar. Vai curar o bezerro, né, Kaique? Curar o bezerro. Oi? Bezerro. O bezerro tá com uma bicheira ali e vai curar ele. Mas deu show nós aqui hoje, é. Temos o bezerro pra curar. Mas não tem jeito de fazer o remédio no bezerro, porque a vaca não deixa. Ó. Sabe, né? Vai pra lá. Vai ter que levar. Aí, pelo amor de Deus. Gente, ó. Vai ter que levar o bezerro lá pra cerca. Passa o bezerro no bar da cerca pra aplicar o remédio dele. Senão a vaca não deixa, não. Bezerrico à toa tá dando um show. Os outros gatos tá aí, ó. Puxa o bezerro com a vaca acompanha. Calma! Vamos! Aqui, ó! Já vem na gente, ó! Calma! Vamos! Ai! Calma! É que eu vi! Vai. Agora nós por ele. Que aí debaixo do arame que a vaca não atravessa. Aí. Dá uma varejeira, Tati. É agora, não capricha. Bambei um pouquinho, Rubinho. Bambei. Aí, ah, tá. Aí. Prontinho, tá curada. Ô, trem que deu trabalho, rapaz. Você não traz na cerca aqui, não curava não, hein? Olha o gadão aí, ó. Pai do céu. Que luta que nós teve aqui hoje. Aí. Aí, graças a Deus, curou o bezerro, né? Olha lá, ó.
Ai, ai, ai. Vambora, gente, agora. Aguardar o cavalo aí, Kaique. Ó, o Sansão deu prazo nem de filmar. O Sansão já pulou. Acostumado, né? Vamos ver isso aí. Vai. Aí, ó. Vamos embora. Pessoal, esse foi mais um vídeo aí. Se gostou, comenta, compartilha, deixa o like pra nós aí. Fica com Deus. Fui.